E aí galera, beleza? Rogério Edu na área e mais um vídeo comentado. Continuar aqui com a nossa sériezinha de PES 2018, combinação de olheiros. Esse aqui foi buscar lá na França, uma combinação super fácil. Esse daqui eu já tinha. Esse aqui eu ganhei, Liga Francesa. Foi meu parceiro Ronaldo Martins que mandou essa daqui pra mim. Tava doido pra pegar ele. Esse aqui também eu já tinha. Liga Francesa, Velocidade. E o de letra. De letra eu gastei uma moeda aí, mas valeu a pena. Mbappé. O menino, esse menino eu acho que ainda vai ficar bola preta ainda nesse PES, eu fico com a certeza, velho. Com a certeza que vai virar bola preta, porque tá jogando demais esse menino. Corre que é só uma beleza. Dibra pra caramba. Finaliza bem. Tem bom equilíbrio. Resistência é fraca, mas dá pra jogar meio tempo. Bastante cartinha. Mbappé. Uma boa indicação pra vocês aí, ó. Liga Francesa, Velocidade, esses dois você deve ter aí. Se você não tem, você vai ganhar. E o de letra você vai procurar nos olheiros. Tá um pouquinho caro, hein? Não vou falar quanto, mas foi caro. Aí, essa só. Ixi, não tem espaço. Deixa eu tirar um jogador aqui. Mais preparador esses três para já. Aí você vem solicitar negociação. Solicitar negociação. E pega a fera Mbappé. Não tem nem. Não puxa nem a bolinha para trás. Coitado do menino. 34, tá bom. Adicionar o time. Vamos pôr ele aqui no time. Deixar ele aqui no lugar de Signe, que tá sem contrato. E é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Uma boa dica aí, ó, de centroavante. Não deixe de curtir e comentar o vídeo, pois me ajuda bastante. Não deixe também de passar nos canais parceiros. Não deixe também de passar aí no link do Facebook aí da Top PES Brasil, a Liga de Campeonatos aí. Eles estão para começar um campeonato aí show de bola. Estão com umas camisetas aí muito legal para vender também. O link aí vai estar na descrição. E é isso aí. Aquele abraço e tchau, tchau, tchau.